galerinha do YouTube, hoje eu vou estar mostrando como tá fazendo esses barulhinhos, tipo esses barulhinhos de quando você clica em um aplicativo. Eu vou mostrar aqui como você está fazendo esse barulhinho para quem gosta, porque para quem incomoda a gente, pode deixar sem barulho mesmo. Bom, gente, você clica aqui em configurações, clica aí você coloca, onde é que eu coloquei mesmo, gente? Assim, você clica aqui em sons e notificações, ok? Cliquem aí. E aí, vocês vão aí em notificações. Gente, no meu, mas no seu pode estar diferente. Então, gente, você só faz assim, ó. Você toca em todos nesse, mas vai ter um que é assim, ó. Tem som. Som. São os toques que quando você clicar em algum aplicativo, você vai dar. Aí você, por exemplo, diz que tá tudo aqui. Aí você só faz assim, ó. E pronto. E aí já vai estar os cliques, ó. Os barulhinhos. Aqui. Muito fofa mesmo. Então já deixa o seu like se você quer ver essa foto no próximo vídeo. Se inscreve no canal.